Caraca, isso é de verdade mesmo? Mentira. Sério isso, velho? Que cara fez, um... na, não fez. Um... Que isso, irmão? Os cara literalmente, ah, eu duvido, mano. Fez devagarzinho, né? Não é muito foda do mesmo jeito. Olha um Silvia, uma analisa. Nossa, muito foda. Foi um filme isso aqui? Não, não é um jogo. <laughs> Interessante em você, é Easy. Vem cá, ontem teve 20x20 contra a Grota e ficou empa, em, empata, empatado com o I, né? Cara, ó, sobre isso, tá? É. É. Sobre isso aqui. Mano, treino é treino, jogo é jogo. Eu acho que vocês têm que ignorar um pouco essa parada de treino e, tipo assim, eu tô vendo que vocês estão dando a vida no bagulho. Tipo assim, pô, ganhou um treino, perdeu um treino. Caraca. É, nossa, perdeu um treino. Ai, que lá lixo. Ganhou o treino. Nossa, time perdeu pra o que muito lixo, muito ruim. Começa a dar hit nos caras. Mano, é treino, velho, é treino. Tá, tem um nome treino. Todo dia os moleques jogam umas 20 partidas. Óbvio que vai perder e vai ganhar, vai perder e vai ganhar, vai perder e vai ganhar. E assim vai melhorando. Então treinando. Não fica. Nem me manda. Negócio para placa. ganhou da grota, parabéns. Ganhou de sei lá quem, parabéns. Perdeu. Parabéns, Se ganhou e perdeu pra mim, pouco importa. Eu não me importo, não ligo pra treino, velho. Pode perder pra. Jagapete no treino. Não, no... aí é sacanagem. Aí não, só, só isso que não pode acontecer. Porque se perder pro Jagais no treino, aí eu vou ficar puto. Mas o resto pode perder para qualquer um aí, tá suave. Pode ser hype sendo feito de tanada. 7k do festa, 7k do Canais, 7k do. No labirinto. Teve labirinto? Que dia? É, aí, aí é, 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 é vacilo, não é verdade? De resto tá suave. O Jagas aí top, hein? O Jagas. Vai mas... Nossa senhora! Já tá, já vai tá nas Quem é esse é o Fast, né? Que bala que ele deu ali, mano. Boa, amassou já. Quem foi que fez esse evento aqui? Pô, tem os dois aí. Só os dois aí, aham. Tá colado na parede. Pô, amassou, mas... né? E aí vai abrir, deu nossa, deu uma bala em alguém, acho que era um Hunter ou ali. Nossa senhora, ele dá umas balinhas bonitas, hein, mano. Canalha, será? Foi, foi esse evento? Foi que dia, tropa? Ontem? Como é que foi esse evento? Era de time? Segura, segura. Acabou então. Quem é esse moleque? Foi o último contratado que entrou aí, o Fast. Aí, só porque ele tava com mochila do Bop, na hora o vagabundo começou a dar hit no cara, né, velho? Vocês tem que parar com isso, mano. Vocês julgam muito, pô, sem conhecer a pessoa, tá ligado, chat? Para com isso, mano. Isso é feio, pô. Tá ligado? Pô, mano, vamos conhecer o mano. Ninguém nem conheceu o cara. Aí, quando viu que ele tava com a mochila do Bop. Ah, horrível Lixo Que é esse podre Duro, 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 duro E com a contratação do biquinho Ups. Mandaram até Barulho de cuspe no chat, velho Como é que pode um negócio desse, mano? Que isso? Mais um. Mata aqui da minha cara, é, rei foi né? Pois é, Fiozinho A próxima você vai de ban, viu? Não tô nem brincando é, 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 é. Uma coisa, uma Teve uma bala ali com o canalha deu um pouco antes dessa Que foi bonita, hein? Assim, Olha mas... Nossa senhora, filho O <laughs> oh, canal tá jogando muito bem também, velho Papo reto Tá jogando muito, mano Sério mesmo Rapaziada, sou novo, dá uma moral lá no meu canal, por favor Que o Janday tá turquia, dá lá uma moralzinha no canalzinho dele, tropinha A vingança do biquinho Olha aqui, tropa O bicho que os cara fez pra mim no Minecraft, mano É, pode soltar, pode soltar Pode soltar, tropa Pode soltar. Aí, ó Ontem tomaram pau pra gente no Mine no final da live, porque ficaram fazendo aquário pra fazer um peixe chamado Bagrinho, em inspiração de mim. Aí eu falo, se tivesse focado igual o pai tava focado, não. Olha, olha. Aí ontem nós Vocês viram ele sendo amassado ontem pela gente, tropa? Vocês viram ele sendo amassado? Vocês querem que eu mostre na minha live ele sendo amassado? Bagrinho, rapaziada, um nome pra ele. Ainda renomeou o bicho, velho. Mano, eles deram o trabalho de pegar esse bicho, que eu não sei nem como pega um bicho desse, Conseguiu uma etiqueta e renomear o bicho, velho. Vocês viu? eu vou mostrar, eu vou mostrar pra quem não viu, tá? O amasso que nós deu ontem nos amigos, nos friends, final da live. Porque ontem... Eu vou ontem... mostrar, eu vou mostrar pra quem não viu. Ontem o que que pega? Vou, vou admitir para vocês, tava estressado por que motivo? Cara, saí do RP, fui estressado, tá ligado? Saí do RP, fui estressado ontem, porque teve várias paradas que, pô, me desagradou, desagradou os moleques, a gente ficou meio meio triste. E... Nisso, a gente foi puxar o Mine. No Minecraft, a gente perguntou, né? Ah, fulano, você sabe jogar? Sei. Fulano, você sabe jogar? Sei também. Minha amiga, entrei ontem no Minecraft. Deu uma picareta por um maldito do FHZ. O FHZ me tira diamante com picareta de pedra. Tá ligado? FHZ, eu deixei ele três horas minerando. Ele não achou um diamante, pô. Um diamante, mano. Aí eu falava assim, FHZ, sobe aqui e vai lá matar uma vaca. Ele demorou 30 minutos pra sair da mina. Ele demorou 40 minutos pra achar uma vaca e me trazer zero couro, porque a vaca só dropou comida. Cara, o cara é muito, sabe? Tilt. Eu fiquei puto, mano. Eu falei, meu amigo, eu vou jogar sozinho. Quando eu comecei jogar sozinho, tô bêbada e meus advogados estão dormindo. Que é isso, Violet? Nossa, essa Violet, chapada. Quando eu comecei a jogar sozinho, eu evoluiu os moleque, pá, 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 pá. Aí olha isso, aí nós achou o portal dos caras. Olha o couro que nós deu neles, tropa. Mano, eles me batiam, eu nem sentia, pô. Os caras me bateu tanto e eu não senti uma. Ó. Olha, olha lá, me tirou meio vida. Na batida que ele me deu, lá, ó. Olha lá, ó. Ó. Cheguei, ó. Ó. Matei o bicho, aí, ó. RN veio mim Ó, ó. Matei. Três hits na RN, matei o RN. Ó. Dolinho, pecinha. Um hit. Matei, Dois hits, matei o em pecinha. Falei Ale, alê, Matei o flash. Ó. Ale, ó. Ó, ó. É Dois hits, matei o Ale. Acabamos com os caras. Você fud... Sim, tá, Vico? Mas aí... É o que eu falei, FJ ficou na calma. Mano, ontem eu fiquei com raiva do FJ, pô. FJ. Ei, os caras tão bons, pô. Ei, os caras tão muito bons, pô. Vocês vão tomar a massa dos caras. Mano, o FJ, a cada 15 minutos, falava isso, pô. Isso entrou na minha mente, tropa, que eu falei, mano, na moral, mano, eu não vou dormir enquanto eu não amassar esse cara hoje. Mano, o FJ, ele ficou a live toda de Minecraft enchendo o meu saco. Ô, os caras tão muito bom pô, vocês tão fracos. Ô, os caras tá bom pô. os caras não sei o que é lá. Eu, eu quase falei assim, FJ, por que, que tu não desce lá na cal e começa a jogar coisa, meu amigo? Como é, amigo? E ele só me falando, tropa, eu só, ó, subtraindo essas palavras pra minha cabeça, pô. E eu só subtraindo, eu só subtraindo. De boa. Nisso aí, ó, final da live, ó, amassados. Acabou, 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 acabou. É assim. Tu ri, né, 5K? Vamos dar QT, tá, então, vamos dar QT. Não rush nos caras, não rush nos caras. Calma, Aí nós ficou fazendo um spawn killzinho aqui de quecas, né? Não, calma, agora nós dá uma camperadinha aqui só pra dar uma segurada. E aí amassamos a tropinha do grupo feminino, né? O time masculino ontem ganhou, o, grupo... o time feminino perdeu. Vamos entrar no RP, chat. Uh...